Então ele está errado redondamente, mesmo, mundo, profundamente. O mundo é feito de pessoas que estão enganadas, cara. É verdade, é verdade, é verdade. Se tivesse todo mundo certo, sempre tava todo mundo rico, né? Ah, não dá para todo, né? ah, todo mundo ficar rico, né? Dá. Não, aí, aí é uma visão de mundo meio socialista a sua, né? O quê? Que não, não dá para todo mundo não ficar dá rico? Mundo claro, que dá. Dá. claro que dá. Claro que dá, como não dá? Não dá, dá para todo mundo ser o mais rico do mundo. É, exatamente. Tá. Não, aí é uma visão um... meio socialista de vocês, Sim, né? Lógico que não, dá para ter um piso de riqueza que, tipo... Um cara ganhar um milhão de reais por mês, outros caras ganham um bilhão. Outro é, cara o cara mais um pobre trilhão. do mundo Tudo ganha bem, um mas... milhão de reais por mês. Tudo bem, só não, só não existe esse dinheiro no planeta, né? Não, mas a economia não é um jogo de soma zero, que você tira de um e dá para outro. Não, mas a Riqueza gente precisa Criar um astro, né? A gente precisa não, criar claro, algo, mas, né? mas o mundo fica mais rico de maneira com geral. Com certeza. E com a explosão de produtividade, o mundo pode ficar muito mais rico, ao ponto de que ninguém seja... Isso seria o ideal? Isso seria o ideal. Sim, é pobre. Mas a gente sabe que isso não vai rolar. Ah, não, a é gente pobre. não sabe. A gente pode ter. Eu a sei gente... que talvez isso role daqui a uns 300, 400, 500 mil anos. Mas, sei uma lá, na três... minha vida não vai rolar. Não, não. Pode ser Pode ser que durante a sua vida, até você morrer, todo ser humano do planeta Terra tenha um piso de vida muito agradável. Mas isso não é ser rico. Depende. Aí, então, que rico também é uma coisa relativa, né? É? É, porque você é rico. Um rico do Brasil é, é um cara classe média nos Estados Unidos. O tipo, rico no Brasil é quem ganha mais de 20 mil reais por mês. Quem ganha 20 mil reais por mês é o gerente do McDonald's nos Estados Unidos. Então, tipo, rico é uma questão de perspectiva. É. Tipo, é o que, um dos argumentos que os liberais, Ila, os liberais mais né, chatos, é. como todos nós vocês são também, vocês podem não admitir, chato, vocês a gente podem admitir ficar... que é chato. não, vocês são liberais. <laughs> é de que cada um de nós aqui vive muito melhor do que qualquer rei da Idade Média, que a gente não morre de diarreia. Não, mas isso é a óbvio. A gente tem né? vários restaurantes e não é tão óbvio assim. Óbvio às... que é. Não é tão óbvio assim. Eu prefiro ser um bundão que eu sou hoje do que ser um rei na Idade Média. Mas claro, mas pa... quando você para para pensar e lembrar das coisas que você tem acesso hoje, etc. mas quando você pensa um rei e tal a galera não tem. Quando você vai na rua, se você for não, no meio da rua e perguntar pro cara, você acha que você vive melhor que um rei de 100 anos, 200 anos atrás? O cara vai achar que não. De 200 anos atrás, eu não mas sei. Mas será que vive mesmo? Porque o rei podia morrer de, sei lá, de várias doenças e não sei o quê. Mas também ele comia as melhores comidas, ficava com as melhores mulheres. É, mas as melhores comidas de tipo, de um, de um lugar que não tinha nem geladeira, sabe? Tipo, não, ah, não pô, era nada. Ah, pô, uma caça, né? Churrasco é sempre bom, né? Depende, o churrasco sem grandes técnicas de... de, Pô, de... O churrasco tem que ter, tem que ter que você mata é, o colo... bicho, corta é, ele, imagina, põe em sal e tem acabou. cortes mais nobres, tem sais mais bem elaborados. Pô, <laughs> o churrasco é uma coisa, é uma arte o churrasco. <laughs> é verdade, verdade. Pô, é o um liberal que fala essa porra, né? Qualquer pessoa <risos> inteligente. <risos> Aí você tá sendo liberal ao ponto de você achar que um consenso liberal é algo que qualquer pessoa <laughs> inteligente tem que concordar. Mas isso é um consenso liberal ou isso é um hum. consenso da humanidade, da sociedade em não, geral? Não, porque esse é um argumento liberal para mostrar que apesar das desigualdades, todos estamos melhores do que no passado, uhum. entendeu? Que apesar da distribuição desigual de riqueza, tá todo mundo mais rico. Com certeza. E mas aí, aí acho... o argumento socialista é: não, tem gente rica porque tem gente pobre. Não é isso, na verdade. Mas, então, tem gente mas rica aí... porque tem gente pobre. É, mas mas é que aí... isso não faz muito sentido. Mas tem um opinião. pouco de sentido, porque para você ter o quem cara acredita? que é rico tem que ter o cara que é pobre. Quem Não. acredita. Mas pode falar o contrário. <laughs> Mas porque ele é rico relativo ao quê? Não, porque quem acredita que a riqueza é fruto de exploração acha que pra um cara ter muito, ele foi tirando de vários que tem uh -huh, pouco. Uh -huh, uh -huh. Isso é basicamente o político. Não. <laughs> o político é a vanguarda moral da sociedade. Tá. O político é aquele que trabalha mais do que qualquer indivíduo dentro daquela sociedade. É o, é o, são seres mais evoluídos, superiores, que inclusive deveriam ter os seus salários quintuplicados pelo sacrifício que eles fazem pela humanidade. Os maiores gênios da história do mundo foram políticos, porque eles mesmo que escreveram o livro de história, né? <risos> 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 <risos>